Também temos o Spotify pra você ouvir nós é só a nossa vozinha. E também tem o Apoia para você apoiar a gente com dinheiro. O não tá fazendo toda a força do mundo pra espremer a porra do limão. Ô, oh, sabe o que ia ser bom? Um espremedor de limão. Eu acho que eu vou comprar na internet. É uma boa, é uma boa. É, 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 um, é um negocinho que você bota o limão dentro e. e dá uma faz... rodada, é, então. Você aperta o bagulho e ele já espreme. Na real que eu vou comprar dois daí, um pra ficar no balé e um lá pra casa. Bob é o gato, né? É, não sou Então porra, quer dizer que você bebe porra. na sua casa, Calando. Mano, às vezes eu preciso espremer um limãozinho, não vou mentir Pra pôr na comida, né, na rua e feijão Papo Mano, eu tenho um amigo comida, que ele é nóia, mano Tudo que ele come, ele come com limão Chega, rouba minha brisa Porque ele não... Porque ele não... Mano, ele não sente o gosto de nada, Marcão Se você der uma pizza pra ele, ele põe limão, mano Tudo é limão, velho Pau no cu do limão, porra Respeita porque... o limão Deixa eu fazer o meu já, já que você... Já, já, já que eu fiz caso. o seu tem muito tempo esse Milão que é, é porque que você colocou seu. duas rodelas ali naquele ali? Não aí no seu end, que não deu tempo. Entendi, vou pegar um gelinho aqui. Pega um gelinho que... para um nós, um gelinho, Pô, gelinho. Tô sentindo meu braço doer, tô... doendinho por causa da vacina. Toma uma vacininha eu... calando. O seu não. Não, veio, não? Ah, mano, mas nada que, nossa, meu Deus, tá ligado? É, é, nada que nossa, meu Deus. É como se eu tivesse tomado uma vacina, irmão. Porque foi, né, uma é vacina como, normal. É como se eu tivesse tomado uma vacina também. Então, pois pronto, então, pois pronto. Pode crer. Não, mas é dorzinha de vacina mesmo. Quando eu tomo vacina de. É, então, vacina. Mano, eu não. Aí não precisava, cara, não, caramba. <laughs> Mano, eu não lembro de última vez que eu tomei uma vacina, brother, de verdade. Eu tomei a do corona porque, tipo, eu não tomei. Eu tomei Ó, da gripe, tem pouco. Você tem noção, cara, A última vacina que eu tomei foi antes dos 15 anos. Porque eu não tomei vacina de 15 Caralho, anos. Caralho, toma vacina de gripe, não? Então eu tô há 10, 11 anos, pelo menos mais. Eu tomei com os últimos 13. Eu tomei, mano, eu tô há uns 13 anos sem tomar uma vacina. Não é que eu sou negacionista de vacina, não. É porque eu tô não, não com. É se... antivax? Não, é que eu quero, não quero sentir dorzinha. Ô, oh, louco. Mas você tem medo de agulha? Não sei se eu tenho calango. Pra fazer tatuagem eu não tenho, não, na real. Ô, cadê a colherzinha, mano? Né? Ó, oh, eu cheguei à conclusão que é primeiro nós coloca o uísque, pra depois colocar o. Por quê? O suco de gaseificado de Guaraná Por quê? Hã? Por quê? Parece que fica melhor. <laughs> Mas a influencia no que se a gente vai mexer com a colher, no fim das contas, de qualquer jeito. Porque a ordem do fator da até o resultado, tá ligado? Não dá pra Obrigado, começar viu? qualquer fita. <laughs>